Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Vamos com muita fé professar essa fé que o Senhor nos dá como bom. Jesus, dá graça de
Sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Foi tanto que eu chorei que ele me deu uma canção para transformar o meu lamento em oração. Foi tanto que eu gritei que ele me deu um par de asas pra quebrar as asas desse vulcão. Foi tanto que eu mandei que ele me deu um espelho de passos nessa escuridão. Foi tanto que eu cantei que ele me deu um espelho de passos nessa escuridão. Aia Xangô, aô, cabecinha. Aia Xangô, Xangô, Xangô. Aí a Xangô, aô, cabecinha. Thank you.
Caminhando só, caminhando só.
Oh, my, yeah.
Deus que ele está sofrendo, mas espera algum tipo de simpatia. Não espere nada de mim. Escuta, estou muito velha e infelizmente morrendo. E mesmo que isso pareça um presunçoso, gostaria de pedir um favor. Mas será mais pedir, provavelmente vou recusar. Tem um livro que está na minha cadeira. Não posso mais alcançá-lo. Queria que o pegasse e pusesse fogo nele. E tem esse livro? Um manual de como fazemos as coisas aqui. Seria melhor para o concurso se ele caísse no esquecimento. É claro que a senhora prefere. Só que a minha opinião é que tudo, e não importa o que, é melhor que seja divulgado. Esse livro deve conter as evidências dos crimes que as senhoras e os senhores cometeram, não é isso, senhora? Não há culpa por pensar assim. Mas eu ainda imploro, te imploro de senhora para senhora, a velha impotente, imploro a jovem senhora de tanto poder. De senhora para senhora, de quem para quem não faz a menor diferença para mim? Os pecados passados ainda são pecados. Eu não quero, não posso, não vou ajudá-la a pagar. Sinto muito. Eu quero deixá-la. Ai, Jesus.
Mas eu ainda espero angariar a simpatia dos críticos.
primeiro remédio é fugir de um prólogo explícito e longo como este. Assim, eu evito contar o processo extraordinário que eu entreguei na composição destas memórias trabalhadas cá no outro mundo. Seria curioso, mas muito extenso e, aliás, desnecessário para o entendimento da peça. Inclusive, não tem sequer a pretensão de ser compreendida. O espetáculo em si mesmo é tudo. Se desagradar, minha própria entidade. É o livro do fato. Se não desagradar. Pago com o negro do meu antigo rebanho. Saúde a todos! Salve, senhorinha! Salve! Senhorinha, eu sei que nós deveríamos lhe agradecer por tudo que a senhora fez por nós. Sim, nós deveríamos. Quando a gente era escravizado, senhor, ninguém obrigava a gente a agradecer pela comida, pela bebida ou pelo teto que a gente tinha. Mas agora que a gente é livre, agora que a gente é livre, nós não temos outra escolha a não ser dizer obrigado. Muito obrigado. Ninguém precisa me agradecer por nada. Eu também acho que os portões dessa casa deveriam ter sido postos abaixo há muitos anos. Esses portões nunca deveriam ter existido, senhor. Você tem razão, eu não sei o que eu posso dizer. A senhora não diz nada em conta. Eu conheço o seu tipo. Uma mulher de vida confortável que passa o seu tempo resgatando negrinhos desgraçados, não é mesmo? Dá assunto para conversar com as amigas chinas, não é, senhorinha? Pois bem, corra para sua casa e diga a elas que dessa vez os negrinhos que você salvou realmente eram desgraçados. Não posso. Ah, não pode. Se eu tô aqui hoje é porque eu preciso me esconder. Não liga para ele, senhorinha. Esse preto falo que tá na teia. Ele ladra, mas não morde. Negro velho, eu acho que a gente deveria te agradecer a senhorinha, sim. Ela gastou o tempo dela todo fazendo coisas pra gente. Ela podia ter feito coisas pra ela. Você tá certa, Negra Velha. Senhorinha, permita-me então lhe agradecer por tudo que a senhora fez por nós. O que a senhora fez, fez de forma bastante solidária. A senhora nos mostrou uma nova forma de vida, de liberdade. E nada, nada pode ser melhor que isso. Obrigado. Negro velho não a levou para ninguém agradecer. Ele só queria que ela visse todos os negrinhos. A multidão desafortunada que ele se encontrava teria poucas chances de viver fora do casamento. E humilhados e desconhecidos. Provas vivas do devastador poder da opressão. Senhorinhas tinham visto. Sabiam que o velho escravo da casa esperava mais tempo. Neguinho! Negra velha,
foi, minha filha? Você não vem? Não, não vi viva a alma. Aqui, minha filha, parece que tá todo mundo morto. Ai, velho, fala assim, atrás de coisa ruim. E atrás de coisa ruim, coisa nenhuma. As outras casas, tudo, ó, tem sol. Dá pra ver daqui, mas aqui, que é sempre noite. É verdade. Água! Água! Só isso? Não. Vozes? Onde? Lá em cima. Vozes? Lá em cima? Água! Quarto da senhora, hein, da velha? Minha filha, ninguém vai mais no quarto da velha senhora desde que ela morreu. Mas eu vou ouvir. Essa casa aqui, ó, ela é maldita. Sempre tem macamélia no jardim depois que passa o dia. Sempre. E essa fome, minha filha, que não passa. O neguinho, não volta. Acima da sua cama.
A janela foi colocada ali para aliviar os pesadelos que o menino sofria toda a noite. Agora, certamente, ele seria capaz de dormir com as estrelas que tanto ama e ainda sonhar com um mundo melhor. Por volta do meio-dia, senhorinha levou através do pátio dela embaixo da minha janela os 10 escravos, como se nada tivesse mudado. A senhorinha estremeceu mais uma vez com esse comportamento, ainda que perfeitamente compreensível. Isso dizia muito sobre como uma opressão poderia ser inimaginada. Era uma visão que ainda parecia assustadora, como um padrão inexplicável, representando a humilhação de uma raça e de um povo inteiros. Me faz chorar. Me faz chorar de alegria. Minha garganta na rua carrega da flota. Teremos que ter grande paciência com as pessoas, da mesma forma que com a estação do ouro.
mas nem tanta paciência, senhorinha. O ouro já deveria ter se distraído antes da cheia. Mas deveria ter se distraído seguramente. As pessoas daqui seriam as primeiras a saber. Mas todos sabiam, com certeza. Eu não falei nada porque eu fosse ficar um pouco de pólvora outra tarde. Pensei que isso fizesse parte dos seus planos como missão. Mas o ouro pode ser distraído agora, senhor. Aliás, está no livro da velha senhora. Livro da velha senhora? Sim. É um livro que a velha senhora tinha sobre a administração da casa e a extração do ouro. Tá certo, meu velho. Obrigada. De nada. A desconfiança dos negros em Senhor era mais uma prova de que a opressão naquele lugar fora bastante efetiva e sofisticada. E emanava desses cômodos, agora tão silenciosos, que ninguém queria entrar novamente. Talvez seja por isso que a senhoria parada na porta sentia uma presença estranha, a minha. Mas ela podia desistir e voltar à entrada. Ela achava que era quase um sacrilégio entrar no antigo quarto da velha senhora, a grande rainha. Na mesa, outra garrafa de vinho, para que algum negro orgulhoso em algum momento fosse punido por roubo. Era esse o lugar da janela. Tem a vida de toda a casa grande sem sala. Senhorinha olhava para baixo, embaixo da janela. A área era dividida em quadrados, os quais os negros pareciam colocados conscientemente. Mas daqui de cima nada fazia sentido. Senhorinha estava quase saindo quando percebeu alguma coisa na minha cadeira. Era um grande livro com a capa escrita à mão. Áurea, a lei da velha senhora. Claro. Era um livro com as regras e os procedimentos aos quais eles se referiam temerosamente como a lei da velha senhora. Senhorinha folheou as numerosas páginas escritas à mão. Parou numa que mostrava uma espécie de mesa feita de quadrados numerados de 1 a 7. Senhorinha senta-se e começa a ler, e com o pesado livro em seu colo. Então eu fui introduzida aos mecanismos empregados com precisão quase científica para deixar a liberdade em xeque nessa casa. Qualquer suspeita sobre qualquer aspecto da vida na casa que tivesse passado por esse pesado livro é impensável. Não é apenas um conjunto de regras numa folha de papel, mas sim um plano completo e analisado nos mínimos detalhes para desumanizar essas almas que acabaram no país como escravos. A resposta à questão de como foi possível intimidá-los tão profundamente, apesar de toda a desconfiança deles que eu me perguntei essas noites, se encontra agora aqui, na palma das minhas mãos. O plano foi baseado numa divisão psicológica dos escravos. 7 grupos. Por isso os números da mesa em chão. Os escravos não sabem que até hoje assumem por força do hábito os lugares que lhes foram atribuídos pela lei da velha senhora. Todos eles. Menos um. Parece bastante natural, já que ele era menos intimidado que os demais. Não é à toa que o livro não é acessível a todos. Os escravos estão todos listados, seus tipos adicionados claramente, mas nem sempre facilmente identificáveis. A maneira dos espectadores escolher para vermos. Se eles não podem mais ser mantidos acorrentados, eles
eles continuam a submeter as regras psicológicas que inibem qualquer tipo de rebelião. É isso. É exatamente isso que precisa acabar nessa casa. Essas pessoas precisam se libertar do controle do sistema. Elas precisam conhecer a gentileza, a liberdade que elas nunca viram antes. Uma página tratava exclusivamente do jardim da velha senhora. Ei! O que que é? O que que é isso? É o nome da estreita faixa de floresta que margeava o rio e a casa. Eu sentia um enorme prazer em passear por um caminho com árvores, sonhando com lugares mais românticos. É o meu jardim de cabelhas. E no meio das árvores, a vista feia dos escravos suados que vinham do rio, depois de garimpar em ouro, não poderia me alcançar. Mas então a madeira de sobra nessa casa? Ouçam-me todos! Por favor! Eu sinceramente espero que vocês possam me desculpar pelo que eu disse agora. Mas até mesmo pessoas simples e pobres podem se dar o trabalho de cuidar de suas casas. Então a senhora realmente acredita que a gente vive dessa maneira por escolha? Acredita que os meus irmãos negros aqui preferem buracos no teto e nadar na lama? Vocês precisam apenas consertar os buracos. Aqui não tem material suficiente, senhora. Aqui não tem material suficiente, senhorinha. Sinceramente, Preto Rei, eu não consigo te entender. Quando eu tô na mata, eu vejo madeira por todos os lados. Apenas esperando para ser transformada num teto, numa extensão, de repente, com um pouquinho de boa vontade, numa cabana nova, inteira. Ei, senhorinha, você deve estar falando do jardim da velha senhora, não é? Sim. Não pode falar assim, não. Por que eu não posso falar do jardim da velha senhora? Olha, cadeia! Eu sei. Eu sei que vocês levaram muitos e muitos anos indo até lá para capinar os caminhos românticos dela, não foi? Sim. Antes que o Preto Rei me pergunte por que, que de uma hora para outra as cabanas se tornaram a minha maior preocupação, eu não me importo com o que ele acha. É minha responsabilidade fazer o que for necessário para melhorar a vida de vocês. Para melhorar a nossa vida aqui. Isso é verdade, Silvia. Tem madeira de montão. Nós ainda que achamos que pertence a velha senhora. É doce de água. A sua ideia é extraordinária, Silvia. Vamos, vamos ao trabalho. Bruto! É eu. A língua de baiano foi. Eu tá vendo. A língua de baiano. A fofo. Ô, senhor, eu vou. Delícia é fofo, mano. A voz do fofo, a fofo. Será é fofo? Vou ter que. Batus, benguelas, dedos e jebus e jechás.
Obrigada, negra velha. De todos os negros, somente preto rei aborrecia o senhorinha. Sua atitude hostil era diferente de todos. Ele parecia tão superior e tão completamente fora da sua influência. Ele é um homem bastante orgulhoso, né? Eu mal posso imaginá-lo diferente. Mudando de atitude. Não vai mudar. Chegou aqui assim. Não cabida, moça. Certa vez eu ouvi falar dos mandingas. Os cabindas eu não conheço. Fala um pouco mais. Os cabindas são uma linhagem da realeza, tá ligado? Eles aprenderam navegação. Não serve pra garimpo, sabe? Ah, Pedro, então você encontra o companheiro de quarto? Eu não vou me intrometer, vocês podem continuar. Pedro Rei, por favor, fique. Eu já tô de saída. Por favor. Eu sei que você não gosta de mim, eu posso imaginar o porquê. Você é um homem orgulhoso. Respeito isso. A Petama me falou da sua família. O que você andou falando pra ela, Pedro? Nada, Pedro. Nada que você não fosse gostar. Embora os nossos ideais sejam diferentes, eu tenho orgulho. Eu acredito que um dia vai ser a salvação de todos aqui. Vai transformar vocês em seres humanos mais fortes. Livres. A senhorinha tem as suas palavras boas. Mas você não me engana, senhora. A senhora não está interessada na gente nem um pouco. Nem como seres humanos, como você costuma dizer. De onde a senhorinha vem, nós somos difíceis de distinguir. Agora eu quero saber por que você está tão interessado no nosso destino, senhora. Essa casa para mim é uma obrigação moral. Longe de qualquer sentimentalismo. A senhorinha quer que alguma coisa realmente seja feita? Quero. Então vai embora. Vai. Vai embora daqui, senhor. E se me dá licença, eu só vim aqui pra buscar minha preta e caso a senhora não tenha entendido, pense bem, hã? Meus corpos nus. Se lembrando bem, senhorinha. Pense bem. Poucas palavras.
Democracia significa o governo na mão do povo. Não é prático para todas as pessoas se sentarem no Congresso. Com isso foi criado um método, chamado voto popular. Assim, se você vota, você influencia não apenas a sua vida, mas a vida de todo mundo ao seu redor. Logo, se você não vota, você não influencia nada. Claro. Sim, sim. Senhorinha, eu não sei se você entende. Você falou que a gente, se eu quiser uma coisa, a gente pode dizer e pode até ganhar se votar. Exatamente isso. A primeira aula de senhorinha aconteceu de forma aprimorada, mas a segunda foi mais severa em caráter, porque agora os brancos deveriam aprender a lição básica de que pessoas de pele negra eram também seres humanos. Agora nós vamos juntos esclarecer o jogo dos 7 atos oficiais contra o negro no país. Por favor. O primeiro ato oficial é um trecho de um documento escrito pelo Papa, que foi endereçado ao rei de Portugal na época, abençoando a implantação da escravidão no país. Por favor. Nós lhes concedemos, por estes presentes documentos, e com nossa autoridade apostólica, plena e livre permissão de invadir, buscar, capturar e subjugar os sarracenos e pagãos e quaisquer outros incrédulos e inimigos de Cristo, onde quer que estejam. Assim como seus reinos, ducados, condados, principados e outras propriedades. E reduzir suas pessoas à perpétua escravidão. E converter em seu uso e proveito e de seus sucessores os reis de Portugal em perpétuo. Os supramencionados reinos, ducados, condados, principados e outras propriedades, possessões e bens semelhantes. Segundo ato. Na legislação do Império, os negros eram proibidos de frequentar escolas, pois eram considerados doentes de moléstias contagiosas. Terceiro ato oficial. A partir dessa nova lei, as terras só serão obtidas através de compra. Assim, com a dificuldade de obtenção pelo preço alto, o trabalhador livre terá de permanecer nas fazendas substituindo os escravos. Quarto ato. A sombra dessa guerra, nada pode livrar-nos de que aquela imensa escravatura do Brasil dê o grito de sua divina e humanamente legítima liberdade. E tenha lugar uma guerra interna, como nós tínhamos, de negros contra brancos, que sempre que ameaçado o Brasil, desaparece dele na escassíssima e diminuta parte branca. Quinto ato oficial. Todo escravo que atingir 60 anos fica automaticamente livre. Negro velho, eu e você, a gente já teve que ser livre. Sexto ato. A partir daquela data, toda criança que nascesse seria livre. Sétimo e último ato. Foi decretada a reabertura do país às imigrações europeias. E foi definido que negros e asiáticos só poderão entrar no país mediante autorização do Congresso. Obrigada. É impossível pensar na condição do negro hoje sem olhar para trás e entender a história. Sem conhecer pelo menos esses 7 atos. Sem ter um mínimo de clareza ou consciência sobre o tamanho do esforço que o Estado e a elite fizeram para nos colocar à margem. Para que nós não fôssemos assimilados ao seio dessa sociedade que nós ajudamos a construir. Para não dizer que nós construímos com a nossa mão de obra, com o nosso sangue, com o nosso suor, com as nossas lágrimas, com a nossa vida. A lei 10.639, 11.645, tem o objetivo de ensinar nas escolas sobre a cultura africana, afro-brasileira e indígena. Embora essa lei já tenha sido aprovada há mais de 10 anos, ela ainda engatinha no seu processo de execução. Eu me pergunto por quê? Falta de interesse, talvez. Sobre as políticas de ações afirmativas, elas não têm o objetivo de acabar com o preconceito, porque elas são impotentes para isso. Mas elas têm o objetivo de diminuir a distância entre negros e brancos. Gerar oportunidades. Talvez agora entre vocês tenha alguém se perguntando, tudo bem, mas por que vocês não colocaram a Lei Áurea entre os 7 atos? Porque na prática, quando a Lei Áurea foi assinada, só 5% das pessoas ainda viviam sob regime de escravidão. A grande maioria
já tinha conseguido essa liberdade através dos próprios esforços. Se hoje nós estamos aqui é porque essas pessoas vieram antes de nós. Lutaram bravamente. Algumas delas tornaram mártires. Escreveram seus nomes na história. Outras, nós jamais saberemos quem foram. Mas nem por isso elas são menos importantes. Nós temos consciência de tudo que já foi feito até aqui. Já foi feito muita coisa. Mas ainda há muito a ser conquistado quando diariamente nós vemos notícias como essa, que a PM matou 5 jovens dentro de um carro com 110 tiros. E a pergunta é, quem se interessa? Quem se importa que a juventude negra está morrendo feito mosca de padaria? A quem isso afeta? Quem fica preocupado? Quem está afim de fazer isso mudar? Nós temos clareza de que muito já foi feito. Mas, eu não sei se vocês sabem, tanto a elite quanto o Estado insistem diariamente em manter nós, negros, sempre como seres sem direitos. Escuta bem uma coisa. Eu sou capaz de fazer vocês desejarem nunca ter visto o sol se pôr. Chegou a época das cheias! Simples assim! Para, velho! Menino! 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 Cada vez que viu um raio demônio novo se comportava,
Ele te simpava com os braços do cavalo. Pedro Rei! Rápido até alcançar a próxima nuvem. Volta! Se isso seria de alguma ajuda, era difícil de dizer. É perigoso! Era uma batalha heróica. Pedro Rei! Mesmo sendo absurda. Estilhaçava entre estrelas nos seus sonhos serenos.
menino dormia perto de desta tempestade, numa espécie de transe sepulcral. Thank you.
esse matador. Uma arma assassina que matou uma criança. Meu Deus! Meu Deus, fazei vir um menino branco. Um menino branco bem clarinho que não morra como esse. E que ninguém aqui possa dizer que essa tempestade já matou um ou mais de um. Perdoai, meu Deus, essas águas frias e escuras e fazei vir um menino branco, um menino clarinho, é um menino preto! Preto morre! Eu tava com medo. Maldita seja a vida! Maldito seja o amor! Ninguém poderia ter feito mais por ele do que você fez. Não, ele não tava comendo! Como assim, Pedro? A negra velha que tava. Vai contar, negra velha! Vai contar, negra velha! Me perdoa! Eu comi a comida dele! Sim, a negra velha, grande amiga querida do Neguinho, tava fazendo a sua visitinha nessa velha enquanto a gente dormia! Eu sou uma velha! Eu preciso comer! A minha perna treme se eu não como! Mas você me olha na minha cara, será que eu não vi, negra velha? Você acha que eu não vi, negra velha? Eu já comi muita terra! Meu Deus, não aguenta mais! Foi você que matou nosso neguinho! Foi você que matou nosso neguinho! Talvez ele já fosse morrer por causa do problema dos pulmões. É bem provável que sim. Ou não. A preta mãe não se preocupava muito, senhorinha, em dar comida pra ele durante o dia, porque achava que ele comia bastante durante a noite. Certamente a negra velha estava tirando a comida desse neguinho doente. E considerando, senhorinha, que essa janela só podia ser aberta por fora, o pobre do negrinho não tinha como reagir ou contar pra alguém. Certamente ele morreu de fome, senhor. Foi de fome. E a gente pode, não. Pode conversar e fazer agora. Eu quero que seja votado, senhor. Eu quero que essa velha seja punida por ter matado meu negrinho. Oi, calma! Calma! Mamãe, eu não vou trazer o teu filho de volta, tá? Eu tenho que ter piedade do negrinho. Eu não tenho que ter piedade dela. Ela tem que morrer. Ela tem que morrer. Eu proponho então que ela seja expulsa. Expulsa por ter roubado comida numa emergência. Ela já está velha, não vai sobreviver de qualquer forma. Nós não sabemos se a questão da comida fez alguma diferença no destino da criança. Mesmo assim, senhor. O que a negra velha fez foi horrível. Ela não sabia se mataria o neguinho e se perguntou se podia botar a vida de alguém aqui em risco, senhorinha. A negra velha só viu um prato de comida que ninguém encostava. Ela tá velha, ela tava com fome, foi só isso. Sai! Preta mãe, deixa que eu faça!
Não pode ser assim um ato de vingança. Não é assim que funciona no mundo lá fora. Deixa que eu faça. É certo. Ela sofre a tanto quanto sofreu em mim. Preciso de um tempo. Sem que tiver feito uma vez de vocês.
Não pode ser! Não pode...
que vocês conhecem como Livro da Velha Senhora. Jogue a sua arma fora, senhorinha. Cadê sua arma, senhorinha? Vocês não precisam temer. Pois é, sim. Não tem o que se preocupar. Senhorinha, onde está sua arma, senhorinha? Um livro que diz que o escravo orgulhoso deve receber menos comida do que os outros, ele não pode ser levado a sério. Sim. Um livro que visa o aprisionamento físico e psicológico das pessoas. Se vale o insulto de separar os enquadrados. Isso está escrito aí. Eu posso encontrar a página para você. Pode ler para as páginas 100 a 113. Veja as listas dos detalhes pessoais dos diversos tipos de escravos. Onde está preto e quem? Agora sim. Leia de novo, grupo 1. Um escravo orgulhoso, como leu anteriormente, foi isso mesmo. Sim. Não. Compare com o número 7, onde diz que é um negro para agradar. O tipo camaleão. Em mudar de personagem de acordo com o que é o público. O campeão é saber como agradar ou irritar uma pessoa. Isso não faz sentido. Oh. Tem uma anotação aqui também ao lado do número 7, que provavelmente você também não leu. Cuidado, diabolicamente esperto. Deve ter algum tipo de engano, porque o Preto Rei é um cabinda. Ele pertence a uma linhagem de homens orgulhosos. Ele é especial. Com certeza, esse jovem não é um cabinda, senhor. Ele é o que a velha senhora costumava chamar de perfeito camaleão. Ele disse pra todo mundo que era um cabinda. E me disse isso também. E disse mais, que as negras ficavam malucas com as histórias dos cabindas que ele contava. O africano orgulhoso que aprendeu navegação que não servia para o trabalho escravo. Com isso, era fácil levar as negras para a cama. Ah, senhorinha, senhora, o Preto Rei é realmente um perfeito campeão. Grupo 7. Perfeitos camaleões. Vejo que a senhorinha ficou chocada com a questão do Preto Rei, mas ainda que estivesse especificado no livro, em preto e branco, o tipo do homem que ele é, não deveria ser uma surpresa para você? Veja com seus próprios olhos. Está na página 104. Como você sabe? Como eu sei? Porque fui eu que escrevi. Para o bem de todos, eu escrevi Áurea, a lei da velha senhora. Para o bem de todos. Essa é a mais abominável e desprezível da lei já escrito. E você vem dizer que foi para o bem de todos. Eu acho que a senhorinha leu de uma perspectiva errada. A filosofia por trás da lei da velha senhora é profundamente humana. Humana? Sim. Como escravos, eles têm comida e abrigo. E se alguma coisa estiver faltando, eles podem sempre reclamar com a senhora. Eu acredito. Calma, senhorinha. Eu acredito que após anos de escravidão, eles não teriam a mínima chance da prova. Eles não são livres, negro velho. É disso que eu estou falando desde o início. Eles não são livres.
A liberdade é infinitamente mais importante do que qualquer uma dessas regrinhas. Eu acho o seu argumento bastante filosófico. Quem é livre quando tudo está dito e feito? Não, senhor, não. O mundo não estava preparado para nos receber dignamente, nem na época do ouro, auge da escravidão, nem tampouco após as leis importantes da abolição. E ainda não está! E do jeito que as coisas andam, não estará preparado nem daqui a 100 anos. As humilhações, a discriminação, a violência que a população negra sofre no mundo e principalmente neste país, de uma forma cruelmente velada, para não identificarmos os nossos opositores, senhorinha. Senhorinha? Pelo menos você quer falar pra mim de preconceito velado? Você manipulou todo mundo! O senhor me manipulou e me falou pra mim de preconceito velado, não dá! Era claro desde o início que eu não teria a mínima chance e o senhor sabia! O senhor sabia! A senhoria ainda tem muito para nos oferecer. Eu não tenho mais nada para fazer nesse lugar. Eu tenho que ir embora daqui agora. Eu sinto muito. Adeus. Um momento! Um momento. Como a senhoria sabe, nós perdemos a nossa áurea, que já estava muito curiosa. E não encontramos ninguém à altura para substituir. Resumindo, precisamos de uma nova senhora. Isso não pode mais perpetuar, meu velho. Isso precisa acabar. A senhorinha tem as mesmas características da nossa saudosa senhora. Amor, sabedoria, dignidade e conservidade. Eu jamais aceitaria esse encargo, o senhor sabe disso. Eu sabia que reagiria dessa forma. Falsa! Eu sei que você gostaria de ser a guardiã desse povo, que não tem a mínima chance lá fora. Eu sei que é uma coisa. E você sabe que a ideia é boa para todos. Tanto, sou da força para nos fazer entender. E me perdoaria se eu fizesse o mesmo com você e com todos. Você pretende manter a mim e os outros como escravos? Somente até você entender. Da mesma forma como quis nos fazer entender. E vocês todos entenderem que o mundo não está preparado para nos receber. Façam a coroação dela já! Já! Não! Pai, pra você é de um.
Há 30 anos nasceu uma menina. Não um menino, uma menina. O pai a chamou de Áurea por causa do brilho amarelado dos seus olhos. E brincos de ouro ganhou. Samaria, seu rico cair. Deus que eu apanhe pra você. Samaria, seu rico cair. Deus que eu apanhe pra você. É de ouro, é de prata, é de barro, Samainha. Deus que eu apanhe pra você. É de ouro, é de prata, é de barro, Samainha. Deus que eu apanhe pra você. Há 30 anos não faz sol nessa casa. Há 30 anos que é noite. As estrelas fugiram e a menina cresceu. Hoje é uma mulher. E brincos de prata ganhou. Samaria, seu brinco caiu. Deus que eu apanhe pra você. Samaria, seu brinco caiu. Deus que eu apanhe pra você. É de ouro. Negros desse lugar, mas eu sou tão preto quanto eles. É o meu corpo que
você quer por próximo? Pode acabar com o meu corpo. Mas sobre os meus ideais, ninguém terá domínio. Vamos, filho. Pega sua arma e acaba comigo. Tira. Pega sua arma e acaba comigo, senhor. Como se leva esse lugar eu odeio no braço, sabe? Anda, menino velho! Pode confiar em mim. Eu não falei nada que o senhor mesmo não faria. Atira, senhorinha! Acaba comigo, vai! Atire em mim, senhorinha! Atira! Acaba comigo! Acaba! Acaba comigo! Atire em mim! Não! Eu não vou me render ao outro ministro, Pedro Rei! Muito menos a essa forma opressora de poder! Não era nada disso! Vocês não entenderam nada! Se o tempo cura feridas, me encontre depois de amanhã. Se o tempo cura feridas, me encontre depois de amanhã. Se o tempo cura feridas, me encontre depois de amanhã. Se o tempo cura feridas.
tempo curar feridas, encontre depois de amanhã. Se o tempo curar feridas, encontre depois de amanhã. Se o tempo curar feridas, depois de amanhã. Depois de amanhã. Se o tempo curar feridas, encontre depois de amanhã. Depois de amanhã. Se o tempo curar feridas.